A informação que abre a edição de hoje é de que moradores dos assentamentos 8 de março e 17 de abril, que estão localizados ali na região do povoado Chapadinha Sul, zona rural de Teresina, provocaram uma reunião com representantes das empresas Equatorial Energias e também do Instituto de Terras, o Interp. O objetivo dos moradores é porque eles pedem a regularização da distribuição de energia que interfere no abastecimento de água ali nas localidades. Entre o grupo, muita insatisfação. De acordo com os representantes comunitários, nos assentamentos 8 de março e 17 de abril, falta água por falhas na rede elétrica que deveria garantir o funcionamento da bomba que puxa água do poço que abastece a região. Aqui foi um manifesto que surgiu numa reunião com o morador e passaria com 17 de abril, assentamento de 17 de abril, que lá teve um corte de fornecimento de energia no poço tubular. Segundo a comissão que foi criada para saber o que aconteceu, teve desvio da parte da associação. E também a SEDUC repassa um cheque para ajudar a pagar esse talão. Lá no colégio está funcionando no braço dos funcionários, os alunos que fazem as suas necessidades. Os funcionários são obrigados a pegar no bico de torneira para limpar os vasos sanitários. Por enquanto, a comunidade sul lá está sem água. É precária, a situação é precária. Tem menino, tem muito pessoas com deficiência, é idoso, tem gente que toma insulina em um período muito quente. Já morando e produzindo no local, os manifestantes reivindicam a regularização das terras como meio de legitimar as demandas apresentadas. Qual é a principal necessidade de vocês hoje lá no assentamento? A água e energia. Mas para isso é preciso que tenha, né, uma documentação para que esse esforço seja feito. Querem primeiro regularizar a terra. É. Para depois buscar essas instâncias, os órgãos competentes para o abastecimento de água, energia. Sim, a liberação de algum documento para que eles possam fazer os poços e levar energia.